Fala galera, olha só o que chegou pra mim aqui hoje, ó. Honor 8X, e eu tenho uma parada bem interessante, que eu cheguei à conclusão depois de algumas coisas que eu tenho importado ultimamente, tá? Ó, ele veio lá da Banggood, tá? Esse Honor 8X, como vocês podem ver, e tá meu nome, olha a declaração, ó. $21,90, tá? Ele veio declarado por $21,90 e ele não foi taxado. E ele veio por um frete registrado comum, como vocês estão vendo aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, a data de registro aí, 3 de novembro. E ele veio pra lá, veio de lá pra cá nesse tempo aí, que foi mais ou menos aí um mês, beleza? E eu não fui taxado nesse smartphone. E isso tem acontecido muito, galera, com compras na Banggood. Por que que acontece isso? Vocês estão vendo que a declaração tá abaixo de $50 e, por lei, tá? Eles não podem ser taxados, nem pela portaria da Receita lá de $50, eles não podem ser taxados produto declarado nesse valor. É tudo beleza, só que o que acontece? Quando vem um produto nesse valor, tá? Por frete prioritário, eles geralmente corrigem para colocar como um valor de $100, galera. Então, esse produto acaba sendo taxado em cima de $100, por mais que a declaração dele esteja lá baixa, tá? Já no frete registrado comum, as encomendas que estão vindo com esse tipo de declaração aqui, tá? E um código de registro comum, elas estão acabando passando sem taxa numa grande maioria, cara. Isso tem acontecido várias vezes comigo e dessa última vez agora eu cheguei a essa conclusão de que isso faz muito sentido, galera. Ou então é o seguinte, se você for comprar um produto na Banggood, compre por frete registrado se ainda for possível, beleza? Porque a maioria dos smartphones agora só envia por prioritário. Então, preste atenção lá, se ainda for possível pegar o frete registrado, pegue ele e vai acontecer igual aconteceu comigo aqui, provavelmente. A declaração da Banggood muitas vezes é essa aí, ó, de 21 e alguma coisa, $22. Isso é padrão deles, tá? E aí o que que acontece? Você provavelmente não vai ser taxado igual aconteceu comigo aqui, tá? Eu só paguei os R$15 de despacho postal e foi um total de 30 dias para chegar para mim. Então, muito legal mesmo. Deixa eu abrir o pacote aqui e vamos ver esse Honor 8X aqui para vocês, galera. Não tinha versão global disponível quando eu peguei esse smartphone aqui, beleza? Então ele vem com a versão aqui de fora. O que muda é que ele não vai vir com Play Store, mas ele vai vir com português e tal. Agora o link que eu vou deixar na descrição para vocês já é global, então não se preocupe, você já vai poder comprar ele na versão global perfeitamente aí, beleza? Então vamos abrir esse pacote aqui e vamos desenrolar, senão o vídeo vai ficar muito grande por causa da mensagem inicial. Bom, de antemão, né? Essa coisa maravilhosa que tá aqui é o Honor 8X, galera. Essa versão aqui é de 64 GB. E, cara, na moral, olha só o design desse smartphone, velho. Puta merda, na moral mesmo, a Huawei se supera a cada smartphone deles que eu pego. Vocês podem ver que ele tem uma diferença aqui em cima, ó, do design, ó. Vocês estão vendo que, ó, presta atenção na luz aqui, ó. Tá vindo, aí chega aqui e separa, tá vendo? Cara, essa linha, né, entre aqui na parte onde fica a câmera é muito bonita, velho. Meu Deus, que smartphone espetacular. Bom, aqui na lateral esquerda a gente tem a gaveta de chip. Já vou abrir aqui pra mostrar pra vocês, tá? Como é que ela vem. Ó, que legal, ó. É uma gaveta que cabe dois chips e ainda cabe um cartão de memória. Então ela não é híbrida, isso é muito legal, né? Porque a gente pode expandir a memória e ainda usar dois chips, galera. Belezinha? Então, esse aqui é o ejetor da gaveta de chip, é o que vem com ele, tá? Bem padrão da Huawei, é sempre nesse mesmo design aqui. Na parte traseira temos leitor de digital, né? As duas câmeras aí. Detalhezinho escrito AI câmera, tá? Aqui nós temos um flash. Na parte de cima aí nós temos apenas esse microfonezinho aqui para cancelamento de ruído, beleza? E aqui na parte de baixo nós temos aí alto-falante, tá? Conexão micro USB, microfone aí também, IP2, tá? Ele não tem tipo C, é um detalhezinho aí que fica passando da Huawei, mas ela capricha em vários outros detalhes aí que acabam compensando, galera. Aqui em cima, como vocês podem ver aí, câmerazinha, né, frontal. E aqui, ó, ligando o aparelho, tá? Muito bonitão. Cara, olha as bordas, são muito pequenas, galera, muito mesmo, tá? Tá show de bola isso aqui, o aproveitamento de tela monstro. Então, vamos ligar ele aqui. Como vocês puderam ver, ele veio sem aquela parte de configuração inicial, porque ele não tem as coisas do Google, né? O Google Play Services aqui, essas coisas, tá? Eu vou dar um jeito de instalar nele aqui, beleza? Mas, lembrando, tá? Quando vocês forem comprar no link que eu vou deixar aí na descrição, beleza? Compra lá para ajudar o canal nesse link. Ele já vai vir na versão global, então ele vai vir com toda aquela parada do Google que vocês já estão acostumados, já vai vir com Play Store, tudo beleza, tá? Ele veio aqui em inglês, ó, mas vamos modificar o idioma dele logo aqui. Cadê o português? Tá aqui português. Do Brasil. Pronto.
Tá aqui, adicionado português, a gente arrasta para cima, tá? E dá um okzinho aqui, pronto, já tá com preferência de idioma, já tá em português aí, como vocês podem ver. É, eu não sei qual é a versão do sistema que ele tá, vamos dar uma olhadinha. Então tá aqui, ó, Honor 8X, tá? Versão aí, número da versão, modelo, versão da MIUI 8.2, versão do Android 8.1. Processador aí Kirin 710, 4 GB de RAM, 64 GB de armazenamento interno, uma tela aí de 2340 por 1080 pixels, né? Uma tela Full HD, com proporção aí que eu acredito que seja 19 por 9, galera. Ó, já temos baixando aqui a atualização aqui, vai mudar aqui, o que que vai mudar? Não sei se vai ter mais atualização depois dessa, mas por enquanto é isso aqui que ele vai baixar, tá? Vocês estão vendo aqui, nova versão e a versão atual. É isso aí, tá baixando aí, depois a gente vê isso. Bom, então esse aqui, ó, galera, é o sistema da Huawei. É, pra quem não conhece, eu já usei várias vezes, já usei Honor 10, já usei P10 Plus, tá, com esse sistema, e eu gosto muito, é o segundo sistema que eu mais gosto, pra mim ele só perde pro da Meizu. Ah tá, pra quem não sabe, ó, ele dá pra ocultar o notch aí também, ó, como vocês podem ver, eu particularmente não gosto, eu deixo com o notch, tá, deixa esse design mais moderno, com menos bordas aí. E aqui também tem um negócio bem legal, ó. A gente pode colocar a gaveta de apps lá na tela principal, pra quem gosta, como eu, tá? Eu odeio tela principal sem gaveta de apps, então você pode colocar ela aqui. Tem opção no sistema e eu acho isso muito legal. Galera, eu acabei me empolgando tanto aqui que eu esqueci de mostrar o que vem mais na caixa, né? Obviamente que me empolguei, tá? Aqui, ó, como vocês estão vendo, vem um carregador do tipo CN aqui, né? 5 volts, 2 amperes. Tá? Símbolozinho da Huawei logo aqui em cima nele, belezinha. E um cabinho aqui, né, como eu te falei, micro USB, tá, é de ótima qualidade o cabo, porém, né, portinha micro USB. Isso vai influenciar o que, galera? Nada, né, a não ser que você não vai poder plugar de qualquer lado igual o tipo C. Em relação à velocidade de transferência, em smartphones intermediários isso não faz uma grande diferença, não. E ainda na caixa, né, a gente tem manual de instrução, certificado de garantia, todas aquelas coisas padrão aí que a gente tá acostumado, beleza? E obviamente que não poderia faltar, né, uma capinha de silicone aí, tá, pra gente usar no smartphone para não deixar ele spatify na primeira quedinha. Ele tem uma película pré-aplicada nele aqui, não é de vidro, mas tem uma película e é ótima, por sinal. Não atrapalha nada na qualidade da imagem aí, como vocês podem ver. Nem parece que a película tá aí. E ela vai até embaixo aqui, bem na bordinha, ó. Bem legal a película, galera. Bom, galera, realmente eu tenho que destacar para vocês aqui, beleza? É a tela desse smartphone, tá? É uma tela de 6,5 polegadas, muito boa, cara, com resolução Full HDI, com muitos detalhes mesmo, olha só. É uma tela muito bonita, cara. Ele tem uma câmera frontal aqui de 16 megapixels, tá, galera? E a câmera traseira é uma câmera de 20 megapixels com mais uma de 2, tá? Para poder fazer efeito aí de modo retrato e tal, alguns detalhes aí. Então é 20 mais 2 megapixels e a lente principal tem a abertura f1.8. Vocês podem ver que é uma lente bem abertona aqui, ó. Tá vendo a diferença da de 2 megapixels aqui? É uma lente bem fechadinha e provavelmente a abertura aí 2.4, acredito eu. E essa daqui é a abertura f1.8, beleza? Pra capturar mais luz aí nas fotos noturnas. Bom, ele também tem desbloqueio facial. Vou configurar aqui esse detalhe, vou fazer um testezinho no AnTuTu aqui e já mostro os detalhes pra vocês, beleza? Bom, então vamos aqui ao teste do leitor de digitais, ó. Rapidão, como sempre, né, nos Huawei. Vamos testar o outro dedo. Ó. Rapidaço, galera. Aqui não tem conversa, é muito rápido mesmo. Agora vamos testar o desbloqueio facial aqui com o Raise to Wake, tá? A gente levanta o smartphone e ele já liga a tela desbloqueando, então vamos lá. Ó lá, ó. Rapidão, tá? Vamos de novo. Rapidão mesmo. Aqui tem alguma coisa atrapalhando aqui, ele lê meu rosto, mas mesmo assim o desbloqueio é muito instantâneo. Deixa eu ver se eu consigo melhorar isso pra vocês aqui. Tá, vamos ver aqui agora. Vou tentar levantar ele aqui, vou tentar ver se ainda mostra na câmera. Vocês viram? Instantâneo, na hora que ele liga a tela já reconhece, ó. Tá vendo? É muito rápido, galera, muito rápido mesmo, cara. Instantâneo.
Bom, então vamos a um testezinho do AnTuTu aqui, beleza? Como vocês estão vendo, ele já dá uma pontuação média desse dispositivo aqui, que é de 140 mil pontos. Para quem não sabe, o Kirin 710 é um concorrente aí do Snapdragon 660, 710 ali. É um processador muito potente e econômico. Você vai estar satisfeito com isso aqui tranquilamente, galera. É um processador que não vai te deixar na mão para você jogar qualquer coisa. Lembrando que ele ainda tem a tecnologia GPU Turbo aí para você jogar nos jogos compatíveis com mais desempenho ainda, beleza? Então vou fazer um testezinho aqui, a pontuação média, como o próprio AnTuTu já diz aqui, né? É de 140 mil pontos, vamos ver quanto ele vai fazer aqui. Bom, então como vocês podem constatar aqui, né? Pontuação aí média lá dele era 140 mil, fez 139.700 aí, margem de erro irrisória, né? Então tá aí, galera, esse é o resultado, tá, do AnTuTu Benchmark no Honor 8X. Vamos abrir aqui a câmera dele, vamos ver uns detalhes aqui pra vocês. Não vou me estender muito, galera, isso aqui é um vídeo de unboxing, primeiras impressões, e já tá bem extenso já. Ah, ele tem aí modo retrato, beleza, modo de vídeo aqui, bora ver a resolução máxima que ele grava. Resolução máxima aqui que ele grava em até Full HD 60 FPS. Você pode usar o codec aí H265 ou H264, beleza? Você que escolhe. Uma coisa que eu percebi aqui, galera, é que eu não vi nada em relação à estabilização, tá? Depois eu vou instalar o Open Camera aqui no review, eu falo com vocês se eu consigo estabilizar a imagem dele pelo Open Camera. Mas aqui no aplicativo principal não tem nada sobre estabilização aqui, beleza? Vamos ver na câmera frontal. Resolução igual de todo o Huawei, não sei porque, não me perguntem, tá? Resolução máxima 720p. Mas isso aqui é em todo o Huawei, galera, que eu peguei, até no P10 Plus, eu não sei porquê. Mas aí você pega e instala o Open Camera e você usa ele para gravar vídeo. Eu consegui, por exemplo, no P10 Plus, que dizia 720 no aplicativo padrão, eu conseguia gravar em até 4K na câmera frontal e ficava uma resolução absurda no P10 Plus usando o Open Camera, tá? É uma coisa que acontece aí na câmera, eu não sei porquê. Vou deixar uns exemplos de vídeo pra vocês aí agora, um pouco, sabe? Porque senão o vídeo vai ficar muito extenso. Galera, aqui eu tô gravando com a câmera frontal do Honor 8X em 720p. Vocês já podem ouvir também aí a qualidade do áudio, tá? Só dá pra gravar 720p no aplicativo padrão. No review eu vou ver se eu consigo gravar com resolução mais alta lá no Open Camera, beleza? Mas por enquanto é as primeiras impressões mesmo. Então é isso aí, a qualidade que a gente consegue gravar. Eu tô achando muito legal a qualidade, mesmo em 720p. E o áudio, então, foi o que eu mais gostei, porque eu já gravei mais uns dois aqui, mas estou gravando novamente. Bom, aqui já está na câmera traseira em Full HD, beleza? 30 FPS aí. Não tem opção nenhuma de estabilização de imagem no aplicativo padrão, depois eu vou ver no Open Camera se ele estabiliza, mas é isso aí. Sei lá, na mão aqui está parecendo estável, quando passar para o computador vou ver direito. Mas assim, não é aquela coisa, mas parece que tem alguma estabilizaçãozinha. Porque sinceramente eu não tô vendo balançando muito, mas eu só vou poder ter certeza sobre isso na edição mesmo, beleza? E vamos ver aqui. Ó, qualidade de imagem no macro aí, beleza? Os detalhes aí do toco da árvore. Qualidade muito boa. Vamos ver agora também em 60 fps. Bom, aqui já tá em 60 fps, tá? Full HD também. Aqui eu já percebo como se a imagem estivesse balançando mais, cara. Então, sinceramente, é como se tivesse alguma estabilização mínima ali ativada, mesmo sem ter opção no menu, em 30 fps. E em 60, não, entendeu? Porque geralmente não tem estabilização mesmo nessa quantidade de frames por segundo. Vocês estão vendo aqui movimentos mais rápidos, tá? Pra perceber alguma diferença aí no
com Full HD, nos 60 FPS, que é movimentos muito lentos, né? Você não vai ver muita diferença. Mas aqui vocês podem ver na troca aqui a coisa é mais dinâmica, né? Rolando a 60 FPS. Galera, então é basicamente isso aí que eu tenho pra falar sobre esse smartphone, tá? Eu curti demais, eu fiquei apaixonado por essa tela dele. Essa proporção de tela aqui, tá? Que tá muito boa, uma tela muito grande, de 6 polegadas e meia. Mas o smartphone não fica gigante na mão, ele tem pouquinhas bordas mesmo. E ele é extremamente bonito, cara, demais. Essa câmera com abertura f1.8 deve tirar fotos muito legais, vou deixar os exemplos aí pra vocês no final. Bom, então basicamente isso aí, galera. Desbloqueio facial muito bom, leitor digital muito bom, tela muito boa. E as câmeras, né, como eu já deixei nos resultados, vocês viram, beleza? Vou mostrar ele rodando jogos, eu mostro pra vocês no review. Então é isso aí, galera. Fiquem com Deus. Valeu, até o próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal, compartilhar o vídeo, mostrar pra galera que tava querendo saber alguma coisa sobre o Honor 8X aí, beleza? Não esquece, valeu? Agora eu vou mandar meu 8X atualizar o sistema aqui, que eu quero ver ele funcionando da melhor forma possível pra mostrar pra vocês no review. Fui!